meninas, eu tô com mais um vídeo pra vocês. E galera, eu tô aqui trazendo a Beta 8 aqui do MCP 0.12. Ai, caramba, bati a cabeça aqui, galera. Não sei se vocês ouviram, mas eu bati. Ai. Mas galera, vamos nessa. Ele não adicionou nada aí, né? Ele não adicionou nada, não adicionou nenhuma opção nova, não adicionou nenhum item novo. E também não adicionou. Não adicionou item novo. Não adicionou opções novas, não adicionou mobs novos, só correção de bugs mesmo. E mais nada, né? Bom, galera, confere o último vídeo aí que foi da farm, beleza? Confere aí no canal que foi muito massa. E o link pra download dessa beta hoje vai estar na descrição do vídeo. Tá bem show mesmo, até agora não vi nenhum bug. E assista lá o vídeo que eu ensino a fazer essa farm aqui de carne automática e de vacas, beleza? Mas é isso, galera, o link pra download vai estar na descrição do vídeo. Se der erro, eu vou estar deixando outro link aí pra vocês, beleza? E é nóis, galera, é isso. Falou e fui!